Atenção! Os próximos 10 dias podem trazer volumes elevados de chuva em várias regiões do Brasil, enquanto outras áreas podem ter pouca precipitação. Neste vídeo, você vai ver o acumulado de chuva em milímetros, com base no modelo ECMWF, destacando onde a chuva será mais intensa e onde pode faltar no período de 3 de abril a 12 de abril de 2026. Fique até o final para saber como fica o tempo na sua região. Inscreva-se no canal e ajude a chegar aos 6.000 inscritos. Deixe o like para fortalecer o canal, meta de 500 likes, e participe do hype do vídeo, meta 60.000 hypes. Agora, vamos ver os acumulados de chuva previstos para os próximos 10 dias no Brasil.